guitarrista. Vou ligar ali, peraí. Água. Aqui eu tô bem, aqui, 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 aqui. Isso. Certinho, moço. Cuidado, não tira não, vem, não. Deixa aqui. É, você vai encher já já. Esse aí tá vazio. Vazio, esse aí tá enchendo, peraí, deixa eu encher. Tá enchendo, cara. Não, não, põe a mão aí não, mexe não. Isso aqui. Não, não, não rela não, põe a mão não. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá. Cuidado, hein? Ô, oh, cuidado. Tá quase cheio já. Esse aí já tá pronto. Esse aí tá cheio, viu?